aí, moçada, bora curar o bufalinho aqui. O bichinho é um machinho. É coisa mais linda. Só que deu bicheira na orelha dele. Nós está lutando para sarar aqui. Fizemos remédio. Já passamos spray. Bora, rapaz. O olho dele azul. Vai, bobinha. Não, para cá não. Bora, rapaz, entra lá dentro. Vai. Bora. Seja obediente, vai. Vai. Ei, rapaz. Ei, galera, não quer ir não, ó. Devagarzinho ali. Bora. Vai. Tentar passar com ele aqui fora mesmo. Aí depois eu mostro pra vocês que eu tô sozinho filmando aqui. Vamos ver se eu consigo passar aqui o spray. Passar um top line. É isso aí, moçada. Feito, galera. Passado o spray nele. Tá lá dentro. Passei a mão nele pra dar uma amansada nele. Agora eu vou mostrar a mãe dele. E o pai do bicho. Oa. Oa. Essa aqui é uma fêmea. A mãe dele é essa brancona aí, ó. Essa aí é a mãe do búfalo. Bichona que bonita. Esperando o filho dela sair de lá. Calma, rapaz. Lá na frente tá um macho. Mas é um bicho muito bonito, hein? E esses aqui não é difícil mexer com eles, não. Não estraga cerco. São uns búfalos calmos. Bem tranquilo. E vamos manter eles. Por enquanto, não está incomodando. Tá bom demais. Mas é isso aí, galera. No búfalo ali foi aplicado Dectomax, a terramicina. Que a bicheira já tá meia grande. E estamos passando top line aí todo dia. Já tá sarando já. Olha, esse aqui saiu bem brancona. A mãe dele. Uma manchona preta lá em cima, no pescoço um pouco. Vou lá filmar o búfalo pequenininho, para vocês verem. E aqui tá o pequenininho. Galera, olha a grossura da pata do bicho, hein? Já nasce reforçado. E é um machinho. E já tá tirando remédio, cara. Pode tirar o remédio, não. Tá passando de novo um pouco lá que ele se esfregou aí. Aí, pessoal, feito. Passado o spray já. Agora é soltar o bichinho com a mãe dele. Ele já ficou bem de boa, tranquilo. Aí, ó. Bichinho que amansa fácil. Essa mosca tá incomodando um pouco ele, mas alguém ele sabe, né, neném? Aí, pessoal, onde fechamos eles e aquele lá que tá pro lado de baixo, ó, vocês vão conseguir ver, olha lá, ele lá, ele, aquele lá tava sumido, não achamos,
De tarde ele começou a berrar e apareceu aí. E agora descobri aí o rei da manada, o búfalo macho, tapando ele para correr. Ele viu o búfalo ali e já deu um pega ali. Provavelmente ele tá com medo daquele búfalo macho lá, ó. Olha lá. Cercando ele na cerca. É ruim, moçada. Quando um toma conta da manada, aí vai, os outros machinhos vai ficando maior. Ele vai brigando, correndo para correr. A gente tem que estar cuidando aí, vão ter que separar, eu acho. Ver o que que vão fazer. O bichão tava escondido. Eu curei ele lá agora eu vou estar soltando eles. Vou misturar ele junto aí. Olha lá. Tragando a cerca. Vira a câmera. Lá já tá com medo dele, ó. Vou soltar ele separar. Tem bastante lugar aí, ele corre e se esconde. A gente vai ter que colocar em outro lugar. Bora! Vem! Olha lá, moçada. A mãe dele é a branca. Mas quem cuida mesmo é essa preta aí. Eu acho que ele tá mamando na branca e a preta tá cuidando dele. Mas é isso aí, eu vou ali abrir o portão pra eles descer pra água aí, pra baixo. O chão tá brabo. Vou soltar aqui, vamos ver o que que vai dar. Passaram a noite preso na mangueira e saiu com fome, moça. E aquele lá tá com medo, hein? Ele tá muito ressabiado. Tá com medo desse aqui que. É, só tá de olho no outro. Vai deixar aquele lá chegar, mas nem. Antes eu falei duas fêmeas, galera, mas eu me enganei. Olha só. Olha. Vê correr. O bicho é territorista mesmo, hein? Eu me enganei, galera. Eu falei duas fêmeas, mas tem três. Aquela ali, aquela branca e aquela pretinha ali é uma fêmea. Bora! Vai, buba! Lá, lá vai ele. Fica só olhando o carreirão. Eita! Quase arranca o coxo. Aí, lascou. Boba! Abra! Aí, moçada, o bicho é bruto, hein? Entrou aí, encantonou o outro. Eu vou fechar o portão ali para ele conseguir escapar. É brabo, moçada, é brabo. Ela deu a sorte de fugir para lá, ó. É tenso, moçada. Já teve dois aí grandão.
que danou a brigar e o outro começou a encarar o que mandava na tropa. Que o chifre deles rachou tudo. Eles dão cada pancada. E aí só tá de olho, ó. É, põe a respeito, moçada. Deu uma trombada lá naquele coxo lá que quase caiu a cobertura do coxo. Mas é isso aí. Ele deu o azar dele entrar aqui dentro. Se tivesse corrido para lá, tem bastante lugar para ele se esconder. Água. Essa matinha aí. Ele foi entrar aqui. Aí o outro deu um pega-bão nele. Eu vou tocar isso lá para baixo e vou largar ele de volta aqui. Você toma jeito, rapaz. Pra que fazer isso? Hein? Tá, mãe do Ubre, da mãe do filhotinho ali. Mas é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quem não for inscrito, puder se inscrever no canal para dar uma força para nós. A gente agradece. Agora eu vou estar dando uma olhada se ele machucou esse pequenininho aí. Aí se não machucou esse aí, eu vou soltar lá de cima aqui. Vou deixar ele separado por enquanto. Aparentemente ele está de boa ali. Só está meio assustado o bichão. Vou mostrar para vocês lá. Olha aí lá. Eu vou estar largando junto com as leiteiras. Só que o ruim é que eles não separam, galera. Você vai ficar berrando aí e vai querer ir para baixo. Aí vamos ver se ele vai ficar para cima aqui. Vamos ver o que que nós vamos fazer daí. Aparentemente ele está de boa. Vem, buba. Vem. Tá meio escuro aí, mas. E aí, galera, o bichão é bonito, hein? Baita de um búfalo. Ele é lindo, que ele é branco, preto. Não machucou não, o bichão tá inteiro. É, negão? O que foi que você está brigando? Vai enturmar com as leiteiras lá que melhor para você. Bora.